De volta com o nosso Você Bonita pro momento delícia do programa. Ô, coisa boa! Carica, na tela mostre pra gente, hein, um Toninho. Ah, isso, isso. Olha isso, essa hora. Você tá morrendo de fome. Aí, de repente, você fala, cara, acho que eu vou comer um prato de macarrão. Calma. Aprende essa receita, que ao invés da massa, você pode trocar, de repente, esse espaguetinho por um espaguete de abobrinha. Ideia super bacana. Dá uma enganada legal. Você vai ficar super saciado. E a abobrinha não tem quase nada de calorias. Cheia de líquido, receita linda. A gente ainda vai aprender de quebra um molhinho branco também funcional e light. Mais uma vez com ela, a nutricionista Kátia Negrete. Seja bem-vinda. Obrigada, Carol. Tudo bem? Adoro suas receitas. Aquele salpicão, hein? Ficou demais. Menino, que bombou aquela receita. Bombou. Uau, bombou muito. Verdade. No nosso site. Deve ter bombado lá, sim, né? Isso. Pra você também. Sim, também. E bombou lá em casa, né? Tudo, você põe ali com o frango, que coisa maravilhosa. Muito saborosa. Muito, mandou muito bem. E eu acho que hoje não vai ser diferente. Não, você tem hábito de comer esse espaguete de abobrinha? Sim, dá pra fazer com palmito pupunha também. Também. Ou a abobrinha ou aquele pupunha que às vezes a gente até já encontra. Já, desfiadinho. Desfiadinho, né? No formato de macarrão, né? Entendi. Espaguete. Agora, com a abobrinha, a gente tem que escolher. Tem o que muda, assim, tamanho da abobrinha, espessura ou não? É melhor escolher a menorzinha. Ah, então, assim, tá. Lembrar que as orgânicas, Carol, geralmente são menores. Uhum. Então ela fica bem mais fácil de conseguir aqui, ó, deixar no formato que a gente quer. Ah, então vamos começar. Você quer começar já mostrando como vou começar primeiro, Carol, colocando o franguinho que ele vai por cima, tá? Que é a nossa proteína. Aquele... Sim, tá legal. Ele foi temperado com alho, um pouquinho de sal. Tá. E eu coloquei um pouquinho de mostarda em grão, que eu sei que você gosta. Amo. Tá? Aí é tão legal, porque agora vocês já me conhecem, vocês fazem umas coisas que eu gosto, eu fico mais feliz. Então, eu vou começar com ele pra ele dourando. Tá. Tá? Isso. Ele tá... Vamos aumentar um pouquinho, que ele já vai começar a dourar. Lembrando que antiaderente a gente não precisa nem colocar nada, porque não gruda. Nada. Gente. Aí teve um dia que grudou, aí escreveram pra mim, não, Carol, tem uma panela que vai nesse fogão que é antiaderente, ó, a gente foi lá comprar. Agora não gruda mais, não gruda e não precisa mais. Colocar gordura. E aí então vamos deixar ele grelhando. Deixar o franguinho aí grelhando, tá? Tá? Então, assim, tem um ralador, Carol, que a gente encontra no mercado. Olha, deixa eu mostrar isso. Ele é espiral, ele parece uma ampulheta, né? Claro, gente, que a gente não vai fazer propaganda do produto, mas assim, tipo, vi pra vender, achei legal, dá pra fazer isso, eu acho legal ter. É legal. Quando a gente fala de culinária light e saudável, todo o acessório que você tem pra ajudar a fazer essa parte light e saudável, é claro que vale a pena, né, Kátia? Acho que você concorda comigo. Sim. É muito melhor você investir num negócio desse, que eu nem sei quanto custa, nem sei, enfim, do que você comer o prato de macarrão, por simplesmente porque é fácil tirar ali do freezer e botar o prato de macarrão. Isso mesmo. Entendeu? Então vale a pena o investimento. É muito rápido, minha opinião. O preparo também. Então, é rapidinho, né? É rápido demais. Encontra no supermercado isso aqui? Não encontra em supermercado, Carol. Não a gente é vai supermercado. Encontrar em loja especializada para artigos de cozinha. Legal. Tem um lugar bem famoso aqui em São Paulo, que tem uma rua, que só tem essas coisas. Exatamente. Né? Tem. Então, podem procurar, que é fácil. E deve ser baratinho, né? Não é caro, não, Carol. Né? Quem não conseguir achar isso daqui, não tem problema. Pode pegar o ralador mesmo. E ralar com o ralador. Aquele ralador mais grossinho, com ralo grosso. E passa por inteiro. Tá. Tanto a qualquer legume que você queira, até cenoura, ou abobrinha, ou o palmito. Entendi, tá? Entendi. Então, assim, não tem erro. Não tem mas drama. A gente vai mostrar como funciona, porque é legal, é novidade, é né? É super bacana mesmo. Então, é o seguinte... Abobrinha, né? Tá. Eu escolhi uma menorzinha, tá? Eu vou colocar ela aqui. Olha que legal, isso eu não entendi. E aí, Carol, eu vou girando. Tá. Eu vou girando e ele já vai saindo no formato meu Deus, do macarrão. Que legal esse negócio. Do espaguete. Olha lá. Ai, gostei. E o legal, que é? Tô aproveitando a abobrinha inteira, Carol. Olha que bacana. Olha isso, que legal. Eu tô aproveitando ela inteira com a casca. Ela tá crua, você só higienizou. Tá crua, é importante dar uma higienizada, lavar bem ela, depois... Gente, olha que bacana. Que legal, não é? Kátia, adorei. Gente, olha... Muito bacana. É muito legal mostrar essas novidades aqui no programa, muito legal, muito legal. Fico super feliz. E quem não conseguir achar isso daqui pra comprar, passa no ralador ou então pega... Corta a abobrinha em quatro. Tá. Tá?
E aí corta com a faca mesmo. E vai fazendo as tirinhas. Vai fazendo as tirinhas. Vai demorar um pouco mais, mas vai conseguir também fazer. Vai conseguir também. Olha que legal. É. Quem quiser, parece uma ampulheta, então, pra quem já identificou. De repente, joga na internet, que acha. Se não, entra em contato com a Kátia, claro, que depois ela fala. A gente não pode fazer propaganda do produto já fazendo, né? Porque eu achei legal. Mas olha que bacana. Eu não minto, vocês sabem que eu sou muito honesta. Eu achei o negócio É muito bacana. Ai, eu me divirto. É muito legal mesmo. Tá, aí fez isso, fez o macarrãozinho. Tá pronto o corte. Tá. Tá? Aí, aqui a gente já deixou aquecendo. Se quiser dar uma mexidinha, o que eu mexo pra você aqui, o franguinho? Eu vou pedir pra você mexer. É, vamos dar uma viradinha aqui, ó. Ó, gente, não gruda, não gruda. Por que não gruda? Porque o frango já tem a gordura dele, já soltou, é antiaderente, não gruda. Ah lá. Ele vai ficando douradinho. Nossa, que delícia! Você sabe que eu jogo um pouco de água, você joga água ou não? Conforme ele vai secando, você vai jogando água. Eu vou jogando água, aí vai fazendo aí ele vai ficando crocantinho. Não precisa colocar óleo de maneira alguma. Não precisa, tá aí, ó. Todo mundo me pergunta, como você faz sem óleo? Assim, gente. É, o frango, ele já vai soltando a aguinha dele, né? Não precisa... Ah lá. Aí... Aí aqui, Carol, que a gente panelinha, a nossa frigideira aquecida, tá? Deixa eu aumentar um pouquinho mais essa aqui. Pode aumentar aqui. Aí. Tá? Tá. Eu vou colocar uma colher de sopa de azeite de oliva. Tá. Que já vai servir até como temperinho, né? Também ele participa. Quem não quiser usar o azeite, pode usar óleo de coco. Ah, óleo de coco também bacana, tá? Né? Bacana também, que o azeite ele dá um saborzinho, né? Tá, eu vou abaixar agora, que agora já pegou, pra não começar a acumular da barra. Aí, Carol, ó, você já coloca a abobrinha, que ela solta água. Então não vai cozinhar nada essa abobrinha. É rapidamente. Vai direto pra grelhar. É bem rapidinho, tá? Que ideia legal. Você já coloca ela aqui pra ela ir soltando a água. Tá. Tá? E aí eu já posso temperar. Vamos lá. No caso aqui eu vou usar o sal rosa. Tá. Tá? Também tô usando, bom, né? Muito bom. Gente, rende pra caramba. Também é meio carinho, mas rende, viu? Muito, é importante também, né? Ah, ele é um tem sal minerais, que não tem, não é refinado, né, Carol? Então é muito bom pra saúde. E ele salga legal colocando pouco. É. Né? Exatamente. Eu como muito sal, eu gosto de sal, então eu notei que... Sente necessidade, né? Eu sou muito mais salgada do que doce. Eu também. Sim, essa é a verdade. Eu também sinto essa necessidade. Tá? Aí, vamos deixar um pouquinho? Vou deixar então, enquanto você vai deixando dar o ponto, eu vou dar um recado. Tá, ok. Pra ela ficando molinha. Isso. Ela, gente, é bem rapidinho. Legal. Eu amei. Ó, qualquer coisa, você vai... Tá, é esse aqui que abaixa. Tá. Volto pra gente continuar. Vamos lá. Então, a nossa abobrinha está em que ponto? Ela está aqui, Carol, ó. Já ficou molinha, já tá molinha. Tá? Então, assim, ela é igual o espaguete. É igual. É a... Então, a abobrinha eu já posso tirar. Pode desligar pra mim. Pode tirar. Vou deixar aqui pra ela ficar quentinha. Tá, pronto. Ok. Ok, já desligamos a abobrinha, o franguinho continua grelhando. Já virei. Agora a gente tem um molhinho branco. É, esse molho é um molho super funcional. A gente vai fazer ele com leite de amêndoas. Tá, então o leite que a gente vai usar é o de amêndoas, a gente pode fazer em casa, mas se quiser comprar pronto o leite de amêndoas, pode também pode. Também pode. Tá, então ele é a base de leite de amêndoas. É, leite de amêndoas. Quem não quiser usar o leite de amêndoas, pode usar outro tipo de leite, de soja, de vaca. Aí tá. Fica... Dá pra fazer, então, com leite desnatado? Dá pra fazer com leite desnatado também. Olha! É que o leite de amêndoas você vai sentir um saborzinho diferente. Diferente. Além dele ser super funcional, né? Ter várias propriedades que são super importantes. Tá. Ele não tem lactose. É, pra quem tem intolerância. Né? Agora... É. Pra quem em casa só tem o desnatado pode mesmo e não quer perder a receita, dá pra fazer. Ah, dá pra fazer. Show. Vamos lá, então. Por onde começamos? Aqui, ele, o leite de amêndoas, ele é mais grossinho, né, cara? Tá, ele fica um pouquinho mais gomolho e vai ficar um pouco mais grosso. Então, ó, aqui já tá quentinho. Leite de amêndoas. E ele é mais docinho também. Né? Ai, é uma delícia. Eu experimentei aqui no programa, uma delícia. A gente vai usar a quantidade aqui pro nosso molho. 200 ml de leite de amêndoas. Tá. Você aumenta pra mim, Carol? Aumento, vou aumentar um pouquinho pode aqui. Pode aumentar bem pra ele ferver. Pronto. E esse aqui a gente pode diminuir mais, que tá então fácil. Então, vou deixar o leite aquecer. Tá. Quem quiser, tem que ferver um pouquinho. Vou deixar ele aquecendo, tá? Uhum. Vou colocar o sal. Tá. Vamos já acertar. Olha que legal esse molho branco, hein? Então, tô olhando aqui, ó, não tem gordura, gente. Não, nada de gordura. Não tem gordura, é super legal. Molho branco, normalmente, né, é pesadão por causa da gordura, né? Ah, é creme de leite. Creme de leite, né? Manteiga, aquela brincadeira. Tá, uma pitadinha de pimenta do reino, certo. Branca. Uhum. Tá, eu vou colocar uma meia colher de azeite, só pra dar um saborzinho. Também, tá? Um pouquinho de orégano. Tá. Você gosta de orégano? Gosto de todos esses temperinhos. Ele dá um sabor também. Gosto de todos. Bem bacana. Tá? Quem não quiser colocar orégano, pode colocar outro tipo de erva. Tá.
Ah, então aqui... E esse molho dá pra usar em outras coisas também, dá né? Dá pra usar em outras coisas. Bem num peixinho, de repente, né? Até com um frango. É, sim. Né? Fazer um frango nesse molho. Uau! E aí, delícia. Carol, quem não quiser usar o frango, pode fazer um raguzinho de cogumelo e colocar em cima. Pode usar o salmão também. Pode trocar a proteína. Pode trocar a proteína. Legal. Um atum, É que eu acho que com o frango vai super bem. Um molhinho branco, legal. Né? Essa hora começa a dar aquela fome absurda, eu começo a inventar prato. Né, Mal? O Marcelo já percebeu. Então aqui, eu começo a conversar com as nossas chefes, tipo, mudando o prato. Ele ferveu. Tá, esse é o ponto dele, então. Aí, Carol, pra eu dar uma engrossada nele, eu vou usar uma colher de sopa de amido de milho. Tá, você vai colocar um pouquinho de amido. Ele continua, então, sem lactose. Sim. Tá, e sem o glúten, sem né? Sem glúten também, é. Quem não quiser usar o amido de milho... Pode usar a biomassa? Pode usar a biomassa, pode usar a farinha de arroz. Gostei. Tá? Pode sim. Porque a galera, o público agora do Você Bonita tá na biomassa. A biomassa. As meninas escrevem, Carol, tô usando a biomassa, aprendi no Você Bonita, fico tão lenta. Vamos trazer umas receitinhas com biomassa. Pode trazer quantas... O povo adora as receitas com a biomassa. Eu acho legal, porque é o único programa na TV que mostra essa culinária e mostra essa gastronomia, porque isso aqui é uma gastronomia, porque é tudo muito bacana e o prato fica muito bonito. E se a gente não tiver como ensinar, poxa, fica muito difícil para quem está assistindo. Então, legal vocês trazerem. Pode trazer com biomassa. E a biomassa tem todos os benefícios para a flora intestinal, então, né? Para o organismo. Diminui o índice glicêmico da receita, né, gente? Isso mesmo. Tá? Vale a pena. E aí, a gente já coloca e já mexe rapidinho, Carol. Entendi. Tá? Ele não empelotar. É rápido. Então ele já está engrossando, Carol, tá vendo? Olha lá. Olha que molho branco legal. Nossa, a gente não dá pra perder, não. De repente você tem leite desnatado em casa, faz com leite desnatado mesmo. Quem quiser fazer uma base com... colocar um pouquinho de azeite, colocar o alho pra dar um saborzinho. É que aqui, interessante aqui é a gente deixar ressaltado o sabor do leite de amêndoa. Estão perguntando se a gente pode fazer com o molho vermelho. Fica bom, combina a abobrinha com o molho vermelho? Fica bom, pode fazer... Aquele de tomatinho fresco? É, um tomatinho refogadinho, ao invés de fazer molho. Delícia. Né? Grelhadinho assim, ele fica molinho, né? Fica. Ah. Ou ele em cubinhos mesmo, com azeitona. Nossa, você matou. Nossa, gente, que delícia. Então aqui ele já tá bem engrossando. Aprovadíssimo. Sem experimentar, já tá aprovado. Tenho certeza que o negócio tá muito bom. Vai ficar bem saboroso. E vai soltando. Eu achei legal a dica que você deu do alho, porque o molho branco combina com noz moscada, com alho, né? Tipo o fundi, que a gente lembra do fundi. Dá pra fazer desse jeito. Mas aqui, como é leite de amêndoas, a ideia é que você sinta mesmo o sabor do leite de amêndoas. Que realce isso com abobrinha e com o frango que já tá temperadinho, né? Entendi. Tá? Então o molho já tá grossinho. Ah lá. Tá? Show. Lembrando que a biomassa a gente tem que deixar em banho-maria, né? Sim. Aí ela vai derreter e vai ficar tipo um espessante mesmo. Ela fica um caldo, assim, né? Grossinha, um caldo. Aí depois você acrescenta, né? Porque senão você não fizer isso, aí... Eu posso trazer umas receitinhas pra gente fazer passo a passo, Carol. Ah, e traz sim, traz sim. Vou amar, Pode desligar aqui pra mim. Vamos desligar esse aqui, então. Tá tudo pronto. Tá tudo prontinho. Que beleza. Muito rápido, né, Carol? E sexta-feira, hein? Super. Poxa, coisa boa. Sexta saudável, né, Carol? Tem abobrinha em casa? Tem o Vai comer o quê? Vai comer o prato de massa cheio de gordura, cheio de carboidrato refinado? Pra quê? Te pergunto, pra quê? Esse caldinho que tá aqui é da abobrinha mesmo que ela... Olha, que ela soltou. Solta, E olha, gente, quanto mais abobrinha você colocar... Não, numa boa, vou dizer quantas calorias tem esse prato. Muito bom. Eu e os meus chutes, assim, que eu chuto bem. Sem o frango, tá? Só essa abobrinha não tem nada. Nada. Se tiver 30, é muito aqui, tá? Tem um pouquinho do azeite, então sobe um pouquinho por causa do azeite, papapá. Aí o leite e tal. Esse prato com o frango estourando 300 calorias. Ah, estourando mesmo, estourando. Carol. Estourando. Eu vou te falar, 200 calorias. Salada. Não é? Umas duzentinhas pela quantidade e tal, pela quantidade de molho. Pode fazer uma saladinha bem gostosa. Afinal, você não vai usar o molho inteiro que a gente fez. Você usa uma colher. Esse molho rende. Nossa, uma beleza, hein? E aí, ó. E a gente decora. Arrasou. Você cozinha em casa para os filhos? Cozinho, quando tem tempo. Quando dá tempo, né? Quando dá Mas eu tempo, gosto, é uma coisa que eu gosto. Olha que ideia super bacana. Olha, assim, vocês assim como eu, depois eu vou perguntar para ela onde ela comprou esse negócio.
É muito bacana, porque esse Carol. Negócio você vai fazendo assim, vai saindo. É pequenininho. O espaguete é muito legal. Mais do que aprovado, mais do que aprovado. A gente tem que contar com essas inovações para tentar mudar o cardápio também, gente. Faz parte. Todo o acessório ajuda. E é muito quando fácil, a gente tá falando, né, da cozinha, né? A gente sabe disso. Muito fácil, ai, né, Carol? É muito bom. Aí mais molinho. É. E aí a gente que decora. Delícia. Ai, coisa boa. Põe tomatinho. Aí, ó, tomatinho. Ai, deixa eu lembrar o pessoal de casa, gente, isso é importantíssimo. Eu dei um recado pra quem chegou agora, a gente tá fazendo o Desafio VB. Na semana passada, doutora Gisela Savioli fez o desafio. Quem conseguisse ficar 14 a 15 dias sem açúcar e sem adoçante, mandaria um vídeo pra gente contando essa experiência. Na quarta-feira ela vai estar aqui ao vivo, a gente vai falar sobre outros assuntos também e nós vamos mostrar o seu vídeo. Então, mande pra gente o seu vídeo contando essa experiência de ficar 14, 15 dias sem açúcar, sem adoçante. A hashtag tá aí, Desafio VB. Só que tem que mandar pelo Insta. Posta no Insta e coloca Desafio VB. Segunda-feira eu vou falar de novo, mas quem já for mandando, a gente vai mostrar vários vídeos aqui, hein? Quero ver todos. Ai, que delícia. Delícia. Vamos contar então aqui, calma. O seu Instagram. Instagram da querida Kátia Negrete. Arroba Kátia Negrete, tudo junto. O Kátia é com K. Negrete tem dois T's e o I no final. Kátia Negrete, tudo junto. Dois T's e I no final, é isso? Vamos sentar lá então. Menina, que delícia. Tô salivando. Então eu sento aqui, você senta aqui. Pronto. A gente sempre troca os lados aqui. Ai, ai. Quem que é? Eva Ir. Está ótimo. Deixa eu colocar aqui. Ótimo. Destruir a mesinha da Juju. Linda mesmo. Vamos lá. Tem ainda uma colher? Tem. Porque eu vou enrolar igual espaguete. Eu quero fazer igual espaguete. Tem que ser igual espaguete pra ficar bem legal. Quer ver? Ai, meu Deus. Salivando isso. Ó. Enrolou. Porque ele é mais compridinho, tá vendo? Então você faz, vai ó. Vai enrolando. Vai enrolando, ó. Você que me perguntou outro dia do espaguete com a colher. Gente, não consigo comer de outro jeito. Muito fácil assim, né? É, assim vai, ó. Mas um enrola, outro desenrola. Não tem problema. A gente continua enrolando, uma hora vai enrolar os dois. Peraí, isso. Deixa eu enrolar esse. Não acabar nunca. Tá vendo? Ele é comprido. Se você quiser, dá pra dar uma cortada dá, também, pode, né? Dá, pode cortar. Deixa eu fazer assim, agora vai. Saboroso. Posso falar? Não dá pra passar vontade, não dá pra passar fome, não dá pra dizer que não é muito bom. Prato ficou lindo, delícia. Leve. Menina. Super leve. Arrasou. Obrigada. Muito bom. Obrigada. Muito, muito obrigada. Adorei obrigada, muito. Volte cara. Logo. Então a Kátia vai trazer várias receitinhas pra gente com biomassa. Com biomassa. Que todo mundo adora e eu acho que é muito bem-vindo. E é super saudável. Super. Super, a gente vai ensinar passo a passo, não dá pra perder. Agora o seguinte, só posso te desejar um excelente final de semana. Curta sexta-feira, curta sabadão, curta domingão. Segunda-feira, às 11h30 da manhã, ao vivo, estamos aqui no nosso Você Bonita. Tem pauta do Dr. Roberto pra dar uma secadinha na barriga. Essa vocês não podem perder. E vamos falar de corrida também na segunda-feira. Receita da Malu, ó, segunda completa. Um ótimo final de semana. Um beijo enorme e até segunda, 11h30 da manhã. Obrigada.